Esconde 2 tá com você agora. Ai, já tá gravando? Tá. Deixa seu like. Tudinha. Ai, agora não precisa, né? Vai. Gente, a gente vai a continuação. Vai mostrar esconde, esconde 2. Gente, a gente vai continuar. Vai, mostra onde você vai se esconder. É show. É pra... Ah, você tá espiando. Tô nada. Tá sim. Gente, eu vou me esconder bem ali, olha. Vai. Opa, por que te deu o microfone? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou deixar cantando muito. Na hora que parar, você vai me achar, tá? Tá. Não, eu conto. Não. Eu! 1, 2, 3. Não, já. Eu que conto. Não vale. É sem música. Vai, não. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acho que ele passou. Agora é a vida. É sim, vai. Eu, olha o jeito que eu tinha caído. Vai, já que eu tô feliz, eu vou mostrar. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Fecha esse olhão. Gente, vamos esconder ali. Pode contar até 10. Claro! A música vai ser, né? Já vou! Gente, vamos ver. Por enquanto, o cachorro dela não foi o Leleco. Ele não foi. Gente, você escutou? Ele tá dentro de... Gente, a porta tá aberta. Gente, a porta tá aberta. A porta já tava fechada. Gente, será que ela tá aqui dentro? Gente, eu vou entrar aqui. Gente, eu não sei por onde ela tá. Gente, escuta isso. Gente, vocês ouviram esse grito? Gente, eu acho que ela tá lá no quarto. Eu acho que ela tá lá no quarto. Olha aí. Gente. Ela. Gente, eu tava aqui na cama. E vai ali dentro de casa. Vai, eu conto. Mostra onde você vai esconder. Vai, vai pra lá. Não, pra Lu. Pra Lu. Você tá espiando. Tô no quarto dela. Não, corta o quarto do seu pai. Não, vou. Gente, eu vou esconder aqui, meu. Toma. Eu adoro isso. Cadê? Fecha os olhos. Fecha. Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estranho, tem torrada aqui, vou pegar só pra mim. Tchau. Não tô mais brincando, vou desligar o vídeo e desliguei. Eu tô sentindo a sensação que tem alguém debaixo da minha cama lá.
Ai! Almâncio! Eu vi suas pegadas, só que não, eu vi alguém fazendo com essa cinza, eu reparei. Ô, gente, a gente vai parar um pouquinho porque a gente tem que lanchar, né? Só um pouquinho, esconde, esconde. A gente vai lanchar um pouquinho. Ia ser mais bom é com isso daqui, ó. Vamos brincando comendo. Vai. Gente, vamos lá. Eu que conto. Uhum. Ou você? Ah, você. Eu mostro o lugar. Já. Vai. Eu mostro o lugar. Tá, mas não vale contar até 10. Agora vale contar até 20. Uhum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lá foi. Ô, Rafa, enquanto eu contava, eu ouvi um barulho. E alguém vai roubar minha torrada. Eu não quero que roube a torrada. Ela não tá. Gente, que é isso? Peek-a-boo! Vai de novo. Replay. Devagar. Gente, será que ela sai? Que não, não, vamos a gente fazer as aventuras do livro? Não. Tá bom, vou mostrar todo o meu álbum, mas eles já viram. Aqui, ó. Era uma vez uma menina selvagem. Gente, mesmo não tendo fantasia, a gente vai brincar de vida selvagem. Eu vou ser os animais selvagens. Se alguém quiser um outro canal, não esqueça de... Já chega, já chega.